Bem-vindo a mais um tutorial do Alimento Diário. Então, chegamos à semana 6. E o tema da semana 6 é Perdoai-vos uns aos outros. Para falar sobre esse tema, eu considerei bastante diante de Deus e a luz de Deus, a luz divina, ela brilhou sobre mim, sobre a minha pessoa de uma forma intensa. E eu percebi que essa palavra, ela tem que ser primeiramente para mim. Antes de falar para você ou para qualquer outra pessoa, eu preciso que essa palavra mexa comigo e de fato, o Senhor tem mexido comigo. E eu louvo muito a Deus por essa porção que está no Alimento Diário. E eu queria encorajar você a, quando chegar nessa sessão, nesta semana, na semana 6 do volume 3, né, que é a série A Ideia Central dos Epístolas de Paulo, e o tema do volume é Perdoai-vos uns aos outros, que é exatamente o tema da semana 6. Queria encorajar você a ler com calma, orar diante do Senhor, pegar os textos bíblicos. E eu tenho certeza que, assim como a luz do Senhor brilhou e está brilhando na minha experiência, vai brilhar também na sua. Essa palavra não pode ser recebida por nós de qualquer forma. Nós precisamos dar o devido peso a ela. Receber com a forma que ela é consistente, e essa palavra vai operar um milagre na sua vida. Então, a primeira coisa que eu queria dizer é isso, e o autor começa na segunda-feira, segunda, na verdade, e terça-feira, o autor nos dá uma base para que nós possamos desfrutar do tema dessa semana. E a base nós encontramos ali quando nós abrimos o livro de Gálatas. Nós temos ali que a revelação, a economia de Deus, ou plano, ou propósito de Deus, foi revelado para nós. A economia neotestamentária de Deus. Agora, para que essa economia, esse plano, esse propósito seja cumprido, é importante uma coisa que é revelada ali em Gálatas, uma porção preciosa que é o Espírito prometido. Então, por isso que Gálatas 3,14 diz que quando nós cremos no Senhor, nós recebemos a bênção prometida a Abraão, que no Novo Testamento é o Espírito. Se eu quiser praticar a palavra de Deus sem o Espírito, eu vou apenas tentar cumprir uma norma, uma regra, uma lei. E isso tem data de validade. Isso não para em pé. Agora, se eu realmente tomar como base o Espírito, que vai me dar o suprimento necessário para praticar, para cumprir a palavra de Deus de uma maneira doce, de uma maneira saudável, agradável, continuada, o tempo todo, não é? Se eu tomar o Espírito, aí realmente eu vou ter essa palavra habitando em mim e sendo aplicada à minha experiência. Eu não vou usar algumas coisas como se estivesse tirando de um estoque e correndo o risco desse estoque ir baixando até acabar. Não. O Espírito é um suprimento maravilhoso, constante, suficiente, e ele vai suprir a mim e vai suprir a você para você aplicar essa palavra. Então, o livro de Gálatas é esse livro maravilhoso que nos dá essa base. E tudo isso nós recebemos é pela fé. Não é com esses olhos aqui
humanos que você enxerga as coisas espirituais. Você enxerga com os olhos espirituais, que são os olhos da fé. E não só enxerga, mas traz, né, substantifica, né, traz para dentro de você, torna real aquilo em você por meio da fé. E outro livro também que nos dá essa base é o livro de Efésios. Efésios, no capítulo 1, fala sobre a economia de Deus, o dispensar do Deus triuno. E ali no finalzinho da seção que fala sobre o dispensar do Deus triuno, fala uma coisa muito importante, que é o Espírito que foi dado a nós como um selo. Ou seja, esse Espírito, ele vai medir, ele vai selar, ele vai aprovar as minhas atitudes, os meus pensamentos e tudo que eu fizer ao longo do dia. Então, a base do dispensar do Deus triuno, se nós não tivermos essa base, nós vamos ter grandes dificuldades. Vamos ver a palavra ali, nós fomos escolhidos antes da fundação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis. Como aplicar essa palavra à minha experiência, ao meu viver sem o Espírito? E depois nós somos predestinados para a filiação. Ou seja, Deus não apenas me predestinou para eu me tornar um filho dele, mas ele quer que eu seja um filho maduro. E tudo isso pode ser realizado em mim por meio do dispensar do Espírito que nós vemos, né? Ali nos versículos 13 e 14 do capítulo 1. Então, essa foi a segunda-feira, e da mesma forma que nós somos ajudados com essa palavra, nós precisamos levar essa palavra também a outros. Então, a segunda-feira conclui dessa maneira. Na terça-feira, ainda continua no livro de Efésios, mostrando-nos o capítulo 2, e o título do dia é A Obra-Prima de Deus. E o capítulo 2 começa mostrando a nossa condição antes de crer no Senhor. Qual era a nossa condição? Estávamos mortos em nossos delitos e pecados. O Senhor nos tirou daquela condição e nos deu vida. Isso é maravilhoso demais, não é? E Ele quer produzir em nós a sua obra-prima. Só que essa produção é uma coisa interessante que o autor trouxe para nós, e isso brilhou também nessa semana. O trabalhar de Deus para produzir essa obra-prima é um trabalhar coletivo. Ou seja, nós estamos sendo trabalhados dentro de um grupo de pessoas, junto com um grupo de pessoas. Então, Deus podia muito bem pegar você e separar do grupo de pessoas e fazer um trabalho em você. Mas Ele sabe que esse trabalho aí seria incompleto. Então, esse trabalhar de Deus, ele ocorre de uma forma coletiva. Por isso que Satanás, ele tem sabendo do plano de Deus, dessa forma de Deus trabalhar para transformar o homem, Satanás, ele usa a sua estratégia, que é fazer o quê? Isolar o homem. Ele quer colocar o homem à parte. Por isso que quando nós temos alguma dificuldade, o primeiro sentimento que nós temos é: vou me afastar dos meus irmãos em Cristo. A gente participa de reuniões da igreja, primeiro sentimento que a gente tem, não vou participar mais da reunião. Quem coloca esse sentimento em nós? O inimigo de Deus. Por quê? Porque ele quer nos isolar. Enquanto Deus quer trabalhar em mim e em você, junto com um grupo de pessoas, na igreja, com os nossos irmãos, porque ele sabe que esse trabalhar é eficiente. Ele é verdadeiro, é real. Satanás quer nos afastar. Então, sempre que você tiver esse sentimento de não quero ficar com os irmãos, né? E quando nós falamos de igreja, nós não falamos de igreja só no sentido de ir para a reunião como assistente, mas participar da edificação da igreja, participar dos serviços da igreja.
O convívio, é no convívio com os irmãos, é que nós damos para Deus a oportunidade de trabalhar em nós e produzir em nós a obra-prima que Ele deseja. Mesmo nós não sendo aquele material mais precioso, né? Pelo contrário, é o pior material que Ele escolheu, mas esse material vai se tornar a obra-prima dele quando nós estivermos servindo a Ele junto com outros filhos de Deus. Aqui diz: a vida cristã, por sua natureza, exige relacionamento, que muitas vezes são difíceis. Deve-se observar, no entanto, que os relacionamentos são de suma importância para nosso serviço a Deus. Você pode observar em qualquer campo, qualquer área da vida nossa, familiar, vida profissional. Quando você está fazendo alguma coisa sozinho, parece que é muito mais fácil. Mas quando você vai fazer a mesma coisa junto com alguém, você precisa de coordenação, você precisa se submeter à opinião de outro, ouvir a sugestão dos outros. Você já percebeu como é complicado, como é difícil? Pega um jornalista na televisão, não é? Um repórter, um apresentador de jornal, coloca ele sozinho como âncora, vai ser uma coisa. Coloca junto com outra pessoa, você vai perceber que já tem ali alguma dificuldade. Então é assim em todos os campos da nossa vida. Por isso que a Bíblia, a palavra de Deus, em Hebreus, capítulo 10, versículos 24 e 25, traz um encorajamento para nós no seguinte sentido: consideremo-nos também uns aos outros, para nos estimularmos ao amor e às boas obras. Não deixemos de congregar-nos, como é costume de alguns. Antes, façamos admoestações, e tanto mais quanto vedes que o dia se aproxima. Eu queria ler agora para você essa frase que me impactou, que me tocou profundamente. O nosso crescimento pessoal está interligado à comunhão com os irmãos. Eu queria chamar a sua atenção para esse aspecto muito importante da vida cristã, da vida da igreja. Nós não podemos abrir mão dos irmãos, de conviver com eles. Às vezes a gente fala assim: a igreja é tão boa, eu vou sair desse lugar aqui, vou para aquele outro lugar, ali é tão bom. Você fala assim por quê? Onde você está, você convive com os irmãos? Você visita? Você sai para apacentar as pessoas? Sai para pregar o evangelho junto com alguém? Começa a fazer isso. Deus vai ter a oportunidade de trabalhar muito mais em você. Pode ter certeza disso. Isso é o que Ele deseja fazer, é a forma de Deus trabalhar. No finalzinho da terça-feira, eu gostaria de ler também, eu destaquei um ponto aqui que eu gostaria de ler para você. O crescimento espiritual se reflete em nossa capacidade de viver em harmonia com os outros. Você pode falar: ah, estou crescendo, estou desenvolvendo minha vida espiritual, né, achar que está abafando. Mas esse crescimento, ele se reflete em nossa capacidade de viver em harmonia com os outros, que você e eu sabemos que não é fácil. Quase todas as obras da carne têm a ver com a discórdia. As obras da carne a que o autor se refere são aquelas mencionadas em Gálatas capítulo 5, versículos 19 a 21, fala das obras da carne. Versículos 22 e 23, fala do fruto do Espírito. E tudo que tem a ver com a discórdia, olha só: ódio, ciúmes, ira, inimizade, dissensão e facção. Quando você tem problema com as pessoas, de discórdia, esses itens estão todos envolvidos. Ou um deles, pelo menos, está envolvido: ódio, ciúme, ira, inimizade, dissensão e facção. Mas o fruto do Espírito, aqui diz:
produz relacionamentos harmoniosos. E esse fruto, qual é o fruto? Qual é o fruto do Espírito? Eles chamam de fruto do Espírito. São vários itens que compõem esse fruto: amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão, domínio próprio. Olha que coisa rica. Então nós precisamos de quê? Como eu disse, né? Esses dois primeiros dias da semana, segunda e terça, nós temos a base para tudo que é falado ao longo dessa semana, que é sobre o perdão de uns aos outros. Perdoai-vos uns aos outros. A base é o Espírito. Então, se eu estiver no Espírito, eu vou ter o fruto do Espírito, que são todas essas coisas, e vou assim conseguir viver em harmonia com as pessoas. Não vou me esforçar, ou agora eu tenho que suportar, tenho que pedir perdão, tenho que perdoar, tenho que amar. Que você precisa e eu preciso é viver mais no Espírito, ter mais comunhão com o Senhor, invocar mais o nome do Senhor, aumentar a nossa intimidade com o Senhor. Essa é a nossa grande necessidade, pode ter certeza. E na quarta-feira, o título é Edificados em Amor. Então, falar da vida da igreja, falar de relacionamento, falar de convivência, nós estamos falando de edificação. E a base dessa edificação é o amor. Eu vou deixar para você cuidar desse dia aqui com mais carinho, tá bom? Importante aqui o nosso convívio com as pessoas, com os nossos irmãos, nas reuniões, nos serviços, na igreja, saindo para visitar, para cuidar de outros. Nós precisamos fazer tudo isso em amor e assim nós vamos ser edificados. Na quinta-feira diz que é a unidade do Espírito no vínculo da paz. Aqui tem uma palavra que me chamou a atenção. Diz assim: em termos práticos, para que sejamos edificados, Paulo nos adverte sobre nossos sentimentos e maneira de falar. Isso está em Efésios, capítulo 4, versículos 31 e 32. Eu quero dar um destaque aqui especial também nesse dia. Quando aprendemos a viver na presença de Deus, consideraremos até o que vamos dizer. Eu apanho demais isso aqui. Estou falando com você, mas Deus está falando comigo. Consideraremos até o que vamos dizer. Simplesmente não abriremos as comportas do coração corrupto e egoísta para verter palavras frívolas. Busque o Senhor antes de levantar qualquer questão ou reagir contra qualquer situação, para ver se o assunto que vai desenvolver não está dentro da lista dos assuntos insensatos e absurdos. Invoque antes. Invoque o nome do Senhor antes. E se for o caso, rejeite seus pensamentos e não insista em sua opinião. Amado, amada, essa palavra aqui é muito forte. E nós precisamos considerar. Eu, na minha experiência, me vejo muito precipitado em alguns momentos. Eu acho que eu tenho que dar resposta para tudo. Não só do ponto de vista verbal, mas eu também mexo com escrita, eu escrevo. É uma das minhas. É uma parte do meu trabalho, escrever, lidar com textos. E à medida que você vai escrevendo, você vai tendo facilidade de redigir, de escrever, e você recebe alguma coisa, alguém fala alguma coisa, você já responde rapidamente. E quantas vezes eu me pego falando coisas de mim mesmo, por mim mesmo, sem antes ter ponderado, ter considerado diante do Senhor, na presença do Senhor. Então, graças ao Senhor, o Senhor quer me lavar, o Senhor quer
te lavar, só quer nos limpar dessa situação. Por quê? Porque ele quer que essa palavra dele não seja apenas uma palavra teórica, doutrinária para nós, mas ele quer que seja aplicada à nossa vida. Nossa vida, com certeza, depois dessa palavra vai ser diferente. A minha vida está sendo diferente e a sua também, com certeza. Por isso que é bom a gente manter o contato com a palavra de Deus. Viu? Além de o inimigo tentar nos distrair, nos tirar das reuniões, da comunhão com os irmãos, do convívio com os nossos irmãos em Cristo, ele também quer nos distrair da leitura da Bíblia, do contato com livros espirituais que nos ajudam a entender a palavra de Deus, que jogam luz na nossa condição, na nossa situação, que de fato nos expõe, mas é uma exposição positiva para nos libertar, para nos curar, para nos salvar da nossa verdadeira situação. O inimigo quer nos tirar do contato com a palavra. O inimigo quer nos privada do tempo de oração. Por isso que ele coloca tantas coisas para a gente fazer no nosso dia a dia. Você ganha dinheiro, quer ganhar mais. Você trabalha, quer fazer hora extra para ganhar mais. E você não tem tempo com Deus. E assim não tem tempo para ter comunhão com os irmãos, para praticar a vida da igreja, para ter contato com a palavra de Deus, para orar ao Senhor. E tudo isso aí vai nos enfraquecendo. E nós não conseguimos viver em harmonia com ninguém, porque nós caímos em nós mesmos. E quando nós estamos em nós mesmos, nós ach nos achamos a cereja do bolo. Que Deus tenha misericórdia de mim e de você. Na sexta-feira fala sobre o ambiente de amor e de perdão. Nosso Senhor tem nos colocado nesse ambiente maravilhoso, um ambiente de convívio com pessoas que professam a mesma fé, e nós precisamos valorizar cada vez mais, e nesse ambiente é que nós vamos ter oportunidade de perdoar, de pedir perdão para as pessoas. Você viver longe das pessoas é muito cômodo, é muito fácil. Conviver com elas, andar com elas, estar no caminho com elas, no dia a dia com elas, aí sim. Você vai ter muitas oportunidades de pedir perdão e de perdoar as pessoas. E você vai crescendo assim. No sábado, nós temos aqui aqueles que são casados, vão ser muito ajudados aqui. Aprendendo a exercitar o perdão no casamento. Olha, quando Deus, eu sou casado, graças ao Senhor. E quando Deus nos une ao nosso cônjuge, é interessante. Parece que ele coloca pessoas totalmente opostas a nós, em vários sentidos. Sabe por quê? Porque Deus quer que um complemente o outro. A gente sempre está procurando pessoas iguais a nós. E, curiosamente, a gente acaba se casando com pessoas diferentes. Na hora de dormir, como é que você gosta de dormir? A janela do quarto aberta, fechada. Você gosta de um ambiente mais fresquinho. Você gosta mais escuro, mais claro. E geralmente o cônjuge é o oposto. Então são muitas e muitas oportunidades que a vida conjugal oferece para o nosso crescimento. Então nós precisamos aprender a exercitar o perdão na vida conjugal. A vida conjugal é uma grande oportunidade para que Deus deu para os que já são casados. E no domingo fala o amor para o pastoreio. Tudo que Deus tem dado a nós, toda a palavra que Ele tem dispensado a nós, nós precisamos usar tudo isso, as experiências que Ele tem dado a nós, essa bagagem espiritual. Nós precisamos usar para cuidar das pessoas. Não só devemos perdoar as pessoas que nos pedem perdão, até aquelas que não nos pedem perdão, mas além de perdoar, devemos amar. E a manifestação do amor é cuidar. Por isso que no diálogo que o Senhor Jesus teve com Pedro, esse diálogo registrado em João capítulo 21, a partir do versículo 15.
O Senhor perguntou para Pedro algumas vezes, na verdade por 3 vezes: Pedro, tu me amas? Apascenta, pastoreia as minhas ovelhas, os meus cordeiros. Então, Deus, ele nos perdoou muito e nós devemos perdoar também uns aos outros. E como nós fomos muito perdoados por Deus, nós amamos muito a Deus. E como nós, pelo fato de nós termos sido perdoados por Deus, nós devemos ver a nossa condição para também perdoar o nosso próximo. Não se ache o tal. Não ache que você não tem defeitos, que você é uma pessoa infalível. Não. Todo ser humano é falível. Só Deus é infalível. Eu queria ler esse versículo para você aqui de Colossenses, capítulo 3, versículos 13 e 14. Diz assim: suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos mutuamente, caso alguém tenha motivo de queixa contra outrem. Assim como o Senhor vos perdoou, assim também perdoai vós. Acima de tudo isto, porém, esteja o amor, que é o vínculo da perfeição. Então, o amor é esse elemento que dá liga, que liga, que nos vincula aos nossos amados, ao nosso próximo, aos nossos irmãos em Cristo. Então, vamos ter essa base e vamos agradecer a Deus pelo perdão que Ele nos deu e que Ele nos dá o tempo todo. Não vamos nos achar os tais e vamos sempre também buscar diante de Deus capacidade para perdoar as pessoas. Deus abençoe você. E aqui nós temos a indicação de 3 livros como leitura de apoio, que o primeiro é A Igreja Desejável, capítulos 9, 11 e 13, do irmão Dong. Andar Segundo a Vontade de Deus, capítulo 1 desse livro. E Venha o Teu Reino, que é um livro mais grosso, e nós estamos sugerindo a leitura do capítulo 30. Então, são esses 3 livros de apoio para essa semana. Um bom desfrute para você. Deus te abençoe.